dia! Eu sou Cris, ceramista em Campinas, e nós vamos ver hoje como ficou o meu forno de rack. As peças foram queimadas com a crina de cavalo. Vocês viram na queima, é uma proximidade muito grande do ceramista no fogo. Praticamente a gente trabalha dentro do fogo e com todos os elementos. Tem a água, o fogo, o ar que vai dar cores diferentes para o nosso esmalte. Então a gente está trabalhando com os elementos, todos eles em conjunto. E o resultado sempre é inusitado, a gente nunca pode controlar. Podem ver essas de anagama, um forno a lenha que eu tenho no sítio, que eu tenho durante 4 dias. Tem também os sagares, né, que a gente inclui folhas e faz um esmalte de cinza natural. E temos aqui vários esmaltes que são os testes, que são feitos no ateliê
todos confeccionados com as cinzas que saem do meu jardim. Eu adoro fazer esmaltes com as cinzas do meu jardim. Então, como vocês podem ver, tem uma série de trabalhos. E os instrumentos musicais que eu adoro fazer. Apesar de não tocar nada, hoje tá xoxo porque tá muito. Choveu muito. A gente teria que. E os instrumentos musicais tem de sopro e tem também de corda. Ah, tinha que ter esse desado, né? Queima de sagar, que queima dentro de uma outra peça com um material combustível. Isso aí é um cipó que a gente tem aqui no jardim, chamado insulina, de onde é tirada a insulina. E o cipózinho da trepadeira dá esses efeitos. Vocês veem que pode ficar até o efeito do fiozinho do cipó. Então, Cris, quanto tempo você faz cerâmica? Olha, eu comecei com a Heloísa Alvim em 77. E parei uma época que eu fiz faculdade, depois voltei em 87 e nunca mais parei. Desde a primeira vez que eu pus a mão no torno de novo, eu jurei que nunca mais ia deixar o torno e a cerâmica. Esse aí é o novo trabalho, eu estou dando aula para professores da rede pública em Vargem Grande do Sul. E eu levo toda a argila, que lá eles não têm argila. Só que um dia faltou argila, eu tive que direcionar a minha argila para uma professora que ia dar aula e queria argila branca. E na emergência eu fui para as olarias maravilhosas que ocupam 50% de Vargem Grande, é só olaria. E com os tijolos da olaria, nós confeccionamos as casinhas, em vez de fazer com argila. E esse projeto está crescendo e está todo mundo adorando fazer casinha, cortando os tijolos baianos.